O Brasil, o mundo caminha para um desenvolvimento movido a dados. As cadeias globais de valor, cada vez mais, elas são dependentes de dados. Então a gente acha que a inteligência artificial, que é quem vai estar por trás, né, de todo o tratamento desse dado, que vai dar agilidade, que vai melhorar os processos, que é importante que o Brasil, sim, discuta como é que ele pode se inserir da melhor maneira possível nessa nova era movida a dados. Então a inteligência artificial está aí, a gente não pode negar, precisamos debatê-la, olhar, dar um sentido para onde o nosso país vai e alçar isso, a importância, a prioridade máxima de Estado. Então, quando a gente fala em inteligência artificial, sim, é algo irreversível. Eu acho que ainda depende muito da automação e da lógica de processamento de dados dos softwares, mas pode ser que no futuro a gente tenha aí, a partir desta evolução toda que a gente tem, e aí também nós vamos evoluir com as leis, uma ampliação para ter uma espécie de coleta mais sentimental, alguma coisa nessa linha, o que vai obrigar também a evolução legislativa nesse sentido.